cordeiro do sacrifício. Você receberá o corpo mais sagrado. E começa agora. Que porra é essa? Cara, eu não me lembro dele ter sido infectado. Aí, para! Oi, Yankee. Você tem nome? Leon. Tipo quieto, né? Eu sou o Luiz Serra. E parece que a gente escolheu um péssimo lugar para as férias, né? Oh, pode parar. Você mexe, eu mexo. Eu já tô bem, senhor. Entendo como você pensa. Aposto que já viveu situações assim, né? Eu acho que veio aqui à procura de alguém. Seria então, talvez, uma senhorita sumida? Uma moça? Fala. Já. Tá bom. Olha, eu ouvi algo sobre transferir uma senhorita. Transferir? Pra onde? Como eu vou saber? Mas, depois, eu vi uns homens arrastando alguém pra velha igreja. Merda! Passaram um tempo contigo? Não! Nossa senhora! A quebra? Quebrou. Ainda não acabamos. Até mais, amigo. Tá, pegaram todas as armas dele. Merda, levaram meu equipamento. Levaram. Tem nada. Tem alguma coisa pra cá? Condor 1 Apoleiro. Localizei a bebê águia. Parece que ela tá sendo mantida numa igreja. Ótimo. São boas notícias. Fiquei sabendo de um cara que encontrei. O nome é Luiz Serra. Ele me pareceu estranho. Preciso que investiguem quem ele é. Certo, Condor 1. Eu vou ver o que eu descubro. Enquanto isso, vá até essa igreja. Beleza. Sem arma? Tô precisando me confessar mesmo. Condor 1, saindo. Sem arma? Sem nada? Capítulo 2. Faquinha. Saquear. Tá. Ataque furtivo. Tá. Mais uma faca. Peraí, são minhas coisas. São. Mas não tem como ir por ali. Quê? Sério? Tá fechado, sério? Sempre tem que ter alguma coisa, né? Munição de pistola. Só uma esmeralda? Safira? É, é bem esmeralda mesmo, né, Felipe? Mais uma faca. Onde está? Ah,
Ah, mas eu vou te matar, filha da puta. Mais aqui, tem uma coisa para quebrar, não. Não abre. Então, mas como é que eu vou para lá então? Como é que eu vou pra lá? Daqui é só o único lugar que tem pra entrar. Não dá. Aí. Será que dá pra vir pra outro lugar? Aê, agora sim. Vou pegar de volta. Mais uma chave. Tá, vamos ver o inventário. 5. Aqui. Fabricar. Verde com verde. Fabricar. Verde com verde. Fabricar cartucho de espingarda, tá? E fabricar. E aqui fabricar. Não dá. Aqui. Mercador. Olha que estranho. Oh, mercador. Quem é esse? Vamos fazer negócios então. Dispensa. Não. Chacoalha crânio. É 12 isso aqui? Metralhadora. Maleta. Tá. Deixa eu ver. Munição de fuzil. Livre-se dos ratos que estão dominando a fábrica. Não sei se eles têm alguma doença, mas é melhor não pagarmos. Peço 3. Deixa eu ver uma coisa. Aqui. Arquivos. Clareza. Comunicação. Pedidos, controle de pestes, chave aqui, combinar. Doze mil pesetas. Boas-vindas. Tá. Tenho raridades à venda, combinar. Estranho. Durabilidade 10 mil, repara não. Se quiser sobreviver lá fora, mil, turbinar o equipamento. 8 mil, velocidade de recarga. Pistolinha, poder. 10 mil, puta merda. Arrumei mais algumas coisinhas também, parceiro. Eu compro o que for. Muito bem. Como posso ajudar? Dispositivo. Gostamos das ervas, sim. Curam gente, matam. Comprar. Gente, fazem de tudo. Palestra. Ainda tenho umas novidades que podem te interessar.
Que tal experimentar uma arma nova, estranho? Pode salvar a sua vida. Posso ajudar com algo mais? Eu quero vender. Itens valiosos não servem pra nada no túmulo. Porra, essa minha 25 mil. Canhão de mão não, faca de combate, faca primitiva. Já deu 14 mil ali, erva verde, recurso, spray, mix de ervas, não, mix de ervas, munição de fuzil, cartucho de espingarda, munição de pistola, chacoalha crânio, pentina 9, granada de atordoamento, eu vou vender. Granada de mão não, faca primitiva, 25 mil. Faca de combate. Tempo é dinheiro, colega. Eu sei, deixa eu pensar. Obrigado. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, estranho. Comprar. Não tem espaço. Vou de sempre. Dispensa. Maior taxa de obtenção de munição de pistola. De pesetas, eu quero pesetas. Personaliza a maleta, dispensa, faca de combate. Ah, eu tava usando a faca primitiva. Espingarda calibre 12. Espingarda com coroinha e canos cerrados. Compacto, possibilidade de manejo excelente. Dá pra comprar munição? Boas-vindas. Poder. Aumenta o poder. Faca primitiva. 20 mil. Facas precisam de um cuidado ocasional. Pode ser a diferença entre a vida e a morte. Um bom trabalho. Modéstia à parte. Poder. De 5.6 para 6.72. 15 mil, cara. Meu Deus. Uma arma ajustada pode compensar uma falta de perícia, amigo. Estamos começando a entender tá. Seu gosto, amigo. Velocidade de recarga, cara. Sente só como fica, parceiro. Um perito feito você deve notar a diferença. Experimente esse ajuste. Boas viagens. Beleza. Vamos ter que matar tem uns ratinhos pra matar aqui dentro, né? Nossa, eu tinha visto um monte. Eu tinha visto uns ratos aqui antes. Tem mais rato aqui? Isso. Controle de peças. Matei os três ratos. Oh, vi que você deu conta de um pedido. Não tenho. Então foi-se um pedido, né? Bom trabalho. Vocês têm seu pênis. Vale, parceiro. É. Não consigo fazer nada por enquanto. Onde?
onde eu tô. Pois é, onde tu tá? Onde nós estamos? Setes, agarradlo! Pero que coño! Caralho! Não, morri. Ah, velho, sério, cara. Puta merda. Nossa. Ai, cara, sério. Ai, meu Deus. Caralho. Ah, velho, sério? Peguei o emblema. Ah, velho. Yeah.
Tá, e eles falam ainda, né, velho? Mais alguma coisa? Tem. Onde é que tá esses caras que estão atirando? Lá em cima? Amarela e fabricar. Pô, dá um tempo. Acho que acabou. Vou ver se eu não esqueci nenhum spoiler. Ó, pólvora. Ué? Onde é que tá essa... Onde é que tá? Viva essa! Ué? Ué, será que ela tá bugada? Acho que ela tá bugadinha. Ela tá bugada. Aqui foi onde eu tava. Dez. Deixa eu ver. E fabricar cartucho, precisa de 12. Preciso de mais uma pólvora. Puedes correr, pero no puede ser. ¡Ahí va eso! Filho da puta. Próximo. Mais alguma coisa aqui? Aí está.
E aí, acabou? Tem mais um cara aqui. Mais um cara ali em cima. Vamos ficando por aqui nesse vídeo, gente. Valeu, falou, beijo na bunda de vocês. Fala aí, seus cu de galinha, como é que vocês estão? Caminho aqui voltando pra mais um vídeo. Vamos dando sequência aqui no Resident Evil 4 Remake. Eu vendi umas coisinhas ali, eu consegui... Deixa eu ver aqui. Marcar atalho. Eu vou botar aqui. A 12 já tá. A 12 tá aqui, a granada tá aqui, a pistolinha tá aqui, e aqui eu vou botar esse aqui que eu já tinha, né? Ah, tá... merda. Onde estás? Agarradlo! Vem cá, vem. Vem cá. Aí, maestro! Ah, tu passa pelas bostas das armadilhas, né? Eu não passo. Eles dão receita. Tem alguma coisa pra cá? Ó, oh, tem uma joia. Ué? Mas eu já não peguei essa joia? Não, eu não vou deixar essa joia passar, não. Mas, credo. Ah, eu fui ali, não tinha pegado? Ah, então abre o baú, depois tem que olhar de novo, sério? Tem alguma coisa pra fazer ali? Destrua os bonecos.
16, cara. Aí, o cara dá me pra... Tá sentindo os golpes? Finalmente. Ah, não aguentou muito. Todo um tempo. Deixa eu ver. Cara, mandar pro depósito. Mandar o item para a dispensa na máquina de escrever? Sim. Eu não vou fazer nada. Filho da puta. Que merda. Tem pesetas. Ah, de novo? Eu peguei o cara cagando. Eu peguei o cara cagando, velho. Cagando. Oh. Finalmente carne na nossa carne da nossa carne, sangue do nosso sangue. Agradeço e aproveito. Alguém tá deixando os vizinhos com vergonha. Chove pequena. Fotos velhas. Fotos velhas. Ah, tem algum símbolo que diz aqui? Não dá pra fazer nada, eu tenho que achar alguma. Tem que achar alguma coisa aqui que mostre. Meu Deus. Cara, eu peguei o cara cagando, velho. Cagando. Por sua grande veneração, o velho fazendeiro na sua colheita, traz o porqueiro, seu porco e o bebê. Então é colheita, porco, porco e o bebê. Colheita, porco e bebê. Será que é isso? Colheita, porco. Aí, ó. Bola de cristal que me faz sonhar. Thank you.
cara. Como é que faz isso? Para. Aí? Ai, quase, sério. Cara, aí, ó, eu consegui desenhar aqui, fazer o desenho, ó. Aí, aí o desenho. Tá quase, tá quase. Aí, caralho. Dez de outubro. O clima anda estranho ultimamente. O trigo está secando, as vacas emagrecendo. Há sinais de fome. 30 pessoas morreram de fome. 5 vacas são abatidas. Em abril, mais 8 hoje, mais 4, mais 11. 2 forateiros se perderam e vieram para o vilarejo. Nós os levamos ao altar do litoral. Não foi necessário tirar sorte hoje. Corno aí. Nossa senhora! Esse é um dos poucos chefes que eu me lembro, cara. Seu sangue aceitou o dom. É a Ada? É a Ada. É a Ada. Um dom? No meu sangue? É, ele te injetou um negócio, eu não sei o que que é. Ah, então tá bom. Vou ficando por aqui então, gente. Valeu, falou-se.